E chegou o grande dia. Hoje, às 8h30 da noite, o Brasil vai se surpreender com mais um momento inesquecível da dramaturgia da Record. A queda das muralhas de Jericó em A Terra Prometida. E é claro que a nossa Ticiane foi encontrar ninguém menos que Josué, o ator Sidney Sampaio. Ele fez revelações da vida pessoal, relembrou a carreira, mostrou a rotina de gravações e falou da emoção de viver a queda das muralhas de Jericó. E os detalhes você confere agora no Tice Visita. Hoje o Tice Visita vem até o Rio de Janeiro e nós vamos acompanhar o dia de Sidney Sampaio, que vive o Josué em A Terra Prometida. Depois de tanta espera, finalmente chegou a hora de avançar. Ele vai abrir o coração dele, falar sobre a família, também sobre esse grande momento profissional que ele anda vivendo. Nós vamos acompanhar a maquiagem, vamos ver o figurino e também ele vai falar da cena que vai hoje ao ar, que é a queda da muralha de Jericó. Bom dia. Bom dia, você acorda cedo, hein? Tá vendo? Aqui a gente não tem preguiça, não. Muito bom, tá todo despojado. Isso aqui, o Josué é um pouco mais moderno, né? A barba fica, o cabelo também, mas... Gostei, fica mais bonito. Obrigado, tá vendo só? E aqui, que casa linda, você tá mora vendo? Aqui. Ai, quase que não é minha, mas pode ficar à vontade, vamos entrar. Não caia. Não é só, de quem não, é essa casa? A casa é minha assessora, da Silvinha. Minha casa ainda tá em obra, então eu uso aqui, assim, como base, é o nosso QG. Mas você mora aqui no Rio há quanto tempo? Eu tô aqui há 12 anos. 12 anos? 12 pra 13 já. Eu sempre erro um pouco essa conta pra não entregar minha idade, sabe? E hoje é seu dia de folga? O que que é isso aí que você falou? Pois é, né? Pois é, você tá trabalhando demais, né, Sidney? Muito, mas graças a Deus, né? É um trabalho muito gratificante, é uma obra linda, a novela tá linda. Melhor personagem da minha carreira, é um trabalho que eu tenho realizado aí com muito amor, com muita entrega. Os resultados são super positivos, então é justo. Povo de Israel, Deus é nosso defensor. Se Ele é conosco, quem será contra nós? A gente podia entrar, né? Podia, senão vamos, vou né? derreter e minha maquiagem vai acabar. Por favor, nos acompanhe, vamos licença, conhecer aqui. Vamos invadir a casa da Silvinha. Olha que legal, gente. É um super estúdio. É um super estúdio, na verdade. Aqui a gente consegue, como eu te falei, adiantar muitas coisas. Trabalho de matéria, de vista, enfim. Né? Mas você mora aqui perto, assim, a sua casa, onde está hoje, é meio perto, do mutuado, é perto? É perto. Na verdade, é uns 10 minutos daqui. E quantos anos está seu filho, Leonardo? O Leonardo vai fazer 6 anos agora em novembro. 6 anos? 6 aninhos. Você não pretende dar um irmãozinho, uma irmãzinha para ele? Temos esse projeto, né? Mas assim, precisamos aí dos outros ingredientes dessa equação, né? Você tá solteiro? Tô solteiro. Você trabalha muito, você tem tempo para curtir seu filho? Você conseguiu acompanhar o crescimento dele? Eu consegui, assim, claro que eu acho que a gente sempre quer mais, né? A gente tem um amor incondicional, quer estar ali, grudado, acompanhando tudo. Mas eu não posso dizer que não. Eu procuro ser o mais presente possível. Acompanho médico, escola, entender o que tá acontecendo. Acho que a gente tem que estar perto, né? Você já quis ser cantor, né? Você teve um grupo musical, já foi tive, isso? Já tive um grupo musical, exatamente. Lá atrás, eu acho que... Eu sou fã, né, assim, das pessoas que têm esse dom, esse talento. Eu acho que a voz é uma coisa tão mágica, né? Tão útil, você preenche ali um espaço inteiro. Brinquei um pouco disso, mas... você era cantor nessa banda? Eu cantava, nessa banda. Mas você também já quis ser médico, né? Ainda pretendo. Vou ter... Essa é uma... Uma frustração que eu vou tentar resolver ainda na minha vida. É mesmo, mas você queria ser qual segmento? Assim? Eu tinha pensado em fazer pediatria, na verdade. Eu sempre sonhei em ser médico, desde que eu me entendia por gente, assim. Até conhecer esse universo artístico e também me apaixonar. Uhum. Eu vivi essa paixão, vivencio ela. Mas eu tenho essa outra aí que tá guardada. De repente, quem sabe, daqui a pouco nós vamos ter aí um ator médico, um médico ator, ou vice-versa. Não, e também jogador de basquete. Também jogador de basquete. Você já jogou muito basquete já na sua vida? Já joguei muito basquete na minha vida. Como que foi pra você, que vem de uma família que não tem nada a ver com o meio artístico, né? Contar pra eles dessa sua vontade de ser ator. Eu tive pais muito, muito amorosos, eles sempre me apoiaram, assim. E, claro, teve um choque inicial, né? Como assim? Uma
essa carreira, essa profissão, o que, que é eles isso? Fazem? Qual é a profissão minha deles? Minha mãe é cabeleireira e meu pai sempre trabalhou com venda de carros. Então, assim, realmente não tem nada a ver com o assunto, né? Você é filho único? Eu tenho minha irmã mais velha. Você saiu do interior, você nasceu em Lucélia. Eu nasci em Lucélia, interior na cidade, de São Paulo. Do interior de São Paulo, minha terrinha. E você saiu de lá com quantos anos? Eu saí de lá com 12 anos, fui morar em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Fiquei em Campo Grande até os 17. Mas por que você foi pra lá? Porque toda minha família foi trabalhar com comércio de verduras, lá os meus tios, assim, né? Na época foi a família toda. E como eu estudava, eu não podia arrumar um emprego assim que tivesse uma carga horária do dia todo. E aí começou a aparecer esses trabalhos como modelo, eles me chamaram pra trabalhar em São Paulo. Foi quando eu mudei, com 17 anos, pra São Paulo capital. E aí eu descobri todo esse universo, me apaixonando. Ô, Sidney, você participou também de um clipe, né? Da Simone e da Simaria. É verdade, eu sou pé quente, viu? É? Já é o segundo clipe que eu faço, assim, que a música explode aí, Brasil afora. Eu fico super feliz, né? É um trabalho que eu gosto de fazer também. Precisamos de um tempo em relação a nós dois. Depois decidimos um final. As meninas são super talentosas, torço muito pelo sucesso delas. Elas estão arrebentando aí. Então, só que a música fala que você sai de casa e que você leva só o cachorro e violão. E você... foi noivo e desistiu do casamento um pouco antes e foi embora levando só o violão e o cachorro, levei é só isso? O violão e o cachorro também. O violão não, porque o violão eu deixei, mas eu levei o cachorro. Mas por que isso? Por que eu não levei o violão? Não, por que você, tipo assim, desistiu de casar? Ah, eu acho que é uma decisão muito séria. Eu acho que qualquer reflexão que seja madura e sensata, ela pode ser tomada mesmo nas vésperas de uma grande decisão como seria essa. Mas conversamos e achamos que seria o mais sensato e realmente foi. Eu pretendo sim construir uma família. Como eu te disse, eu gostaria muito que o Leonardo tivesse um irmão, que crescessem todos juntos, enfim, que eu tivesse uma base. Eu admiro muito, né, essa estrutura, uma estrutura familiar, acho muito importante. Por você eu vivo e morro, mas nessa casa eu já vou levar meu violão e o nosso cachorro. Agora eu tô vendo você com esse cabelo. Esse cabelo teu é de verdade ou é mega hair? É um mega hair. Estamos aqui com cabelos de Josué. E essa barba é sua mesmo? A barba é minha, só que na caracterização eles enxertam mais grisalhos, aumentam um pouco, fazem as rugas. Você vai poder me acompanhar hoje, você vai lá acompanhar tudo isso, eu quero acompanhar isso, toda essa preparação do Josué. Vocês verão. Aqui você vai ver, eu vou ganhar uns aninhos a mais. Ô, Sidney, como que foi pra você participar do teste da vida real do Gugu? Como o Josué da novela será recebido nos estabelecimentos quando aparecer assim? Falar sobre vaga na recepção ali, moço? Ah, foi muito interessante fazer. É? Curtir, assim. É impressionante como as pessoas realmente mudam o tratamento, né? De acordo com a sua aparência, como você se apresenta. Faz toda uma diferença. Confesso que eu tive, assim, maus bocados. Muito preconceito. Muito preconceito. Além de tratar uma pessoa mal vestida mal, eles ainda mandam embora um funcionário que trata bem. Foi um aprendizado, assim, pra sua vida. Foi, com certeza. Eu acho que a gente tem que tratar as pessoas da melhor forma possível sempre. Vai ter um teste de drive, vamos? Vamos. Vamos lá. E quando os dois retornam, surpresa! Pera aí! Por acaso você não suspeitou de nada? Quem é esse senhor que tá do seu lado aí? Não. A gente tá batendo um papo aqui. Como que é pra você agora essa concentração pra você chegar no Rec 9, se transformar em Josué? Porque eu vou acompanhar seu dia, né? Todo um ritual que vai trazendo o Josué pra mais perto, né? E eu gosto realmente disso, metódico, assim, vou cumprindo isso, faço exatamente da mesma forma todos os dias. Mas ele tá falando que ele é metódico, gente, eu soube que você tem toque, é verdade? Tem alguns. Por exemplo, eu não consigo avião, não consigo sentar na janela, se o voo estiver cheio, preciso estar no corredor. É mesmo. Elevador, não consigo ficar lá no fundo, também tem que ficar perto da porta. Mas isso não é claustrofobia? É quase isso. Não vou panicar, mas assim, eu me sinto melhor se eu tiver sempre com a possibilidade de locomoção. Ele quase foi médico, quase foi jogador de basquete. Ele ainda vai fazer a medicina dele, vai estudar. Mas graças a Deus ele é ator e a gente vai acompanhar o seu dia então. Vamos lá pro Rec 9? Vai ser um prazer. Senhor, me ajude. Por que me desamparou? Chegamos aqui então nos estúdios da Record. E como que é seu ritual, Sidney? Você chega aqui e faz o quê? Bom, primeira coisa é ir pro camarim, colocar uma parte só da minha roupa.
Porque como eu tenho que fazer o cabelo, a barba, e se eu já colocar a roupa completa, isso atrapalha. Ah, então agora a gente tá indo pro camarim pra você se trocar. Exatamente. E a gente pode acompanhar? Eu acho justo, só que aí se for entrar no camarim, pra que não tenha assim nenhum tipo de contraste, é importante que todos tirem a roupa. É, todo mundo pelado, então no camarim que vocês nem são pais, gente. Tem alguém pelado aí? Roupa, gente, é brincadeira. Ó, pode entrar, não tem ninguém pelado, então já que não tem ninguém pelado, vocês podem continuar vestidos também. Aqui, meu colega, Cadu Duque. Camarim só dos homens. Só dos homens. Beleza? Camareiro. Aqui a gente pergunta assim, qual é a minha primeira roupa? Qual é a sua primeira roupa? Aí temos aqui opções. Eu já vou colocar essa aqui, só isso aqui e a bota. Olha que bonito, um vestido, gente. É, um longo. É. A gente então vai dar licença pro Sidney se vestir, porque ele vai virar agora uma pretty woman. Vamos começar o processo. Vamos começar pra depois acompanhar com maquiagem. Eu vou lá que você tá atrasado. É isso. Uau! Olha que bonito esse vestido! Tá vendo só? Essa é uma das roupas de festa de Josué. Ainda faltam algumas coisas, vocês vão ver daqui a pouco. Primeira etapa foi cumprida. Coloquei a base, essa. Aí já pego meu texto para dar uma olhada, relembrar do que eu estudei. Agora vamos ali para a sala de caracterização. E o resto dessa roupa é muito pesado? Pesa um pouquinho, Tícia, mas a gente acostuma, assim. Figurino é muito bonito, muito bem elaborado, então é um sacrifício que vale a pena. Geralmente você começa a gravar que horas e termina que horas? Geralmente eu começo a 1 e vou até às 9, 10. Uau. Ou às vezes a gente começa mais cedo e acaba um pouquinho mais cedo. Mas isso começa a 1, mas você tem que chegar aqui tipo 11 da manhã, como agora. 11 da manhã. Uau. Mas aí eu passo aqui 12, 13 horas. Você fazia a 10 mandamentos, né? A terceira fase, você participava e já estava gravando Terra Prometida. Como que foi? Você não confundiu os textos? Não era uma loucura na sua cabeça? Uma experiência única aí, fazer duas novelas ao mesmo tempo. Era um pouco confuso, porque apesar de ser o mesmo personagem, tinha uma diferença grande de idade, de postura, de conduta. Uhum. Mas foi um trabalho que me ensinou muito, né? Eu acho que sempre que a gente sai da região de conforto, aí tem um desafio pela frente, a gente ganha uma experiência. Foi uma coisa importante aí pro meu profissional. E como que foi receber esse presente, né? De você ser o protagonista? É algo que eu agradeço muito. Realmente, eu entrei um ator desse trabalho e vou sair outro. E por ser uma história bíblica, como que é o público, né? Quando te encontra, eles te endeusam? Como funciona isso? É muito legal isso, porque é uma abordagem diferente de um trabalho contemporâneo ou de uma obra de ficção. Uhum. As pessoas têm um agradecimento por você levar para elas uma mensagem positiva, uma mensagem de fé. Eu fico lisonjeado, assim, muito agradecido. Um beijo no coração de todos vocês aí que acompanham a gente. Vamos na sala de maquiagem para ver como que vai ser essa caracterização do Josué. Do Sidney para o Josué, vamos lá. Vocês ficam sempre passando texto assim aqui na maquiagem? Sempre? Já aproveita esse tempinho. Olha, eu vou falar que eu tô torcendo pra vocês voltarem, viu? Agora eu tô vendo essa caracterização. Agora vai colocando mais grisalhos. Olha, eu tô vendo. Vai encorpando a barba aí. Você vai colando um por um? A gente pega um tufinho e vai colando entre a barba dele pra parecer olha que mais velha. Nossa, gente, que legal! Isso aí eu colocava, sabe o quê? Na ponta da antena de TV pra pegar quando era criança. Entendeu? Tipo isso, né? O Mega Hair já é branco. Ah. Ela já botou grisalho também, tá vendo? Uhum. Isso já. Não machuca, não? Às vezes, né, incomoda um pouquinho, mas a gente acostuma. É, faz parte, né? A gente ganha tempo. Imagina eu ter que todo dia chegar aqui e botar uma peruca também, colar. E como que é pra você agora saber como você vai ser quando envelhecer? Tá vendo? Já é uma constatação da realidade, né? Uhum. A gente já vai se aceitando e vai fazendo os ajustes pra que isso ocorra da melhor forma possível. E pra você, a primeira vez assim que você transformou, como que foi assim? Você olhando no espelho e falando, nossa, porque agora você tá acostumado, né? É, mas eu fui com um choque, com certeza. Mas eu gosto, é porque aqui a gente, como televisão, a gente tem... Todo mundo envelhece bem, né? Qual foi o tempo máximo, assim, que você já ficou numa cadeira pra se transformar em Josué? 5 horas. 5 horas, Sidney? 5 horas. A gente fez agora recentemente um teste da última fase da novela. Josué vai estar bem velhinho. E aí tem um trabalho mais elaborado ainda de caracterização. E Sidney, e as cenas de ação? Você que faz ou tem um dublê? Você gosta desse tipo de cena? Eu gosto, eu adoro fazer. É, claro que os dublês passam pra gente toda a movimentação, como aquilo pode ser executado de uma forma segura, mas a gente ensaia as coreografias, as lutas. Mas eu adoro fazer menino, né? A gente fica brincando aí, cavalo, espada, as batalhas. Qual foi a cena até hoje mais emocionante pra você?
Olha, tivemos aí algumas coisas bem marcantes, mas eu acho que estamos prestes aí a acompanhar um momento bem importante da novela, que é a queda da Muralha de Jericó, né? Gente, então daqui a pouquinho o Sidney vai contar como foi gravar essa cena. Mas eu vou deixar ele à vontade. Vou deixar você à vontade de falar, ah, ufa, tá? Pra você ficar aí se concentrando, batendo texto com a Thaís. Tá vendo? Pra vocês arrasarem na cena hoje, tá bom? Assim que conquistarmos Jericó, eu estarei à sua espera para termos essa conversa. Está bem? Claro. Claro, Josué. Gente, que legal esse lugar, hein? Viu só, estúdio, vendo todas as tendas. Cadê sua tenda, aqui, Josué? Aqui, por favor, vem cá. Já tô chamando ele de Josué, já né? Porque... já estou tô caracterizado. Roupa, cabelo, barba, túnica. Que linda sua tenda. Olha, cara. Gente, é muito perfeito tudo, trabalho, né? Trabalho incrível aí da cenografia. Né? Hoje é um dia muito importante, né, Sidney, pra novela. Porque hoje vai ser a queda da muralha de Jericó. Vocês estão gravando há muito tempo essa queda da muralha, sim, né? Sim, a gente está aí alguns meses, né, trabalhando na construção dessa sequência. A gente teve aí, eu acho que mais de 300 figurantes, 50 cavalos, assim, teve todo esse equipamento, drones, uma superprodução para construir essa sequência de ação com bastante ritmo. O pessoal aí vai ficar sem ar. Finalmente, chegou a nossa vez de tomar posse da promessa que Deus fez ao nosso povo. Você ficou nervoso? Você fica com frio na barriga? Muito. Quando a gente tá ali, né, no set, tudo pronto, o diretor da ovação, a gente olha e vê a grandiosidade de tudo isso. Imagina esse momento histórico, né? Você tá ali vivenciando isso. É um momento único pra Josué e pro povo hebreu, que como vai sair vitorioso dessa primeira grande batalha, que vai servir de estímulo pra que eles continuem essa luta. Você, com tantas cenas, né, enlouquecido, ainda mais essa de hoje, né, que é a mais esperada na novela, o que você vai levar pra sua vida do Josué? Eu acho que é essa coragem. Independente do tamanho do desafio, acho que a gente tem que encarar de frente, acreditar que ele pode ser e deve ser superado. Então chama o pessoal de casa para não perder hoje esse capítulo especial de Terra Prometida. Da noite, aqui na telinha da Record, a Terra Prometida, a queda das muralhas de Jericó, vocês não podem perder. Vamos conferir aqui juntinhos. Eu tenho certeza que vocês não vão perder, porque eu também não vou. Obrigada, Sidney, obrigada. Amei passar esse dia com você, conhecer aqui os bastidores. Desejo mais sucesso para você e tudo de melhor na sua vida, pra viu? Nós, sejam bem-vindos sempre. Valeu, gente! Se de alguma forma os hebreus conseguirem entrar na cidade, Maraquim, e se esse Deus sem rosto for mesmo capaz de tamanho milagre, Khaleesi, numa batalha corpo a corpo, nós estaremos em franca desvantagem. É hoje, pessoal, 8h30. Eu não perco por nada a queda da muralha de Jericó em A Terra Prometida.